Salve, salve galera do canal, bem-vindos aí ao canal Pulo do Gatito. Olha rapaziada, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. E vamos que vamos, né, para mais um vídeo, tá, do canal Pulo do Gatito. Aí ó, Fiat Mobizinho tá com 78 mil e poucos, tá, já tá perto da troca de óleo. Mas galera, eu vou fazer um vídeo de um problema que tem acontecido muito nesses carrinhos aqui, tá, da Fiat, que é um barulhozinho na direção, tá? Ele, na hora que você tá girando, a direção faz um barulhinho, faz poc, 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 tá? Agora, inclusive, esse carro não tá fazendo. Vou andar aqui, quando começar a fazer, eu gravo pra vocês. Geralmente quando eu tô fazendo um retorno, alguma coisa assim. Galera, rapaz, não tá fazendo não, é só porque eu vou gravar o vídeo. Só porque eu vou gravar o vídeo, o carro não vai fazer o barulho, é mole, velho. Vou tentar pegar aqui pra vocês ouvirem. Galera, ó, não consegui pegar aqui, tá? Ó, o barulhinho. Pera aí, deixa eu ver se eu desligar o ar-condicionado eu consigo escutar, pera aí. Galera, não tô conseguindo. Pera aí, ó, pera aí. Ó, toque. Galera, esse problema é um problema de lubrificação, tá? Na barra de direção. Vou mostrar aqui pra vocês esse problema, tá? Onde ele é, tá? É falta de lubrificação. Tem muita gente que tá trocando barra de direção, trocando ponteira, trocando isso, trocando aquilo, e não é. É só essa lubrificação. Eu sempre dou esse conselho aqui no canal, de você sempre começar pelo mais simples, tá? No serviço de manutenção, né? Analise, observe seu carro, vá até onde você está escutando barulho. Às vezes é um aperto, entendeu? Às vezes é uma simples peça, desgaste e tal, acentuado. Às vezes uma lubrificação, como nesse caso tá? Isso está acontecendo muito nesse carro, tá? Então fiquem atentos aí, tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Consegui me encaixar aqui. Deixa eu ver se eu consigo focar melhor aqui, peraí. Não, tá certo. Aqui, ó. O problema é nessa lança aqui, ó, tá vendo? A lubrificação dela resseca, tá? Resseca, aí ela faz um recuo e atrasa, faz um recuo e atrasa. Às vezes quando isso aqui resseca, o que acontece? Ela faz barulho, tá? Ela dá um saltozinho, faz poc, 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 tá? Aqui o meu barulho no caso é intermitente, tá? Ele fez agora há pouco, mas agora ele não tá fazendo. Mas vai na fé que você não vai ter problema. É uma lança, ela encolhe e avança, tá? Você vê que ela tá até meio desgastada aqui. Ó, ela tá meio desgastada, mas eu vou passar aqui, passar graxa aqui, tá? Tentar colocar aqui o máximo que eu puder dentro. Vou abrir e fechar ela várias vezes. Pronto, galera, aqui ó, direção devidamente lubrificada, tá? E vou ir testando aí, tá? Mas de qualquer forma, aqui ó, não tô ouvindo o barulho, tá? Ele era intermitente, dava pra ouvir bem baixinho. Não sei se vocês conseguiram encontrar aí, mas deu uma lubrificada. Se sua direção estiver fazendo esse barulho, galera, vai e lubrifica, vai resolver, tá? 99% dos problemas na direção são esses, e é simples. Espero ter ajudado vocês aí. Até o próximo vídeo, se inscreva no canal, tá? Deixa um comentário aí o que vocês acham dessa solução dada, se resolveu, se serviu, se não serviu. Valeu, turma, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.